just adore you all of the time. I got to É óbvio que eu deixo uma câmera em todo lugar que eu vou, né? Hoje nós vamos fazer foto mais uma vez da querida Ângela Souza, nossa querida amiga. Essa aqui é a Ângela. Não é essa. Só essa. Coisa diferente. Ela é multifacetada, gente. Deixa eu ver aqui meu cabelo também. Calor agora. Tô. Fiquei um pouquinho mais burra. Já era um pouquinho. Deixa eu aproveitar pra ver que eu não vi no espelho. Nossa, de olheiro, tira esse negócio aí. Ela tá vendo no visorzinho aqui em cima. Eu gostei desse cenário aqui, ó. Portão meio velho. Tô procurando locação. Primeira coisa que a gente faz é procurar uns fundinhos, uns lugares, mas que tem a ver com a proposta da roupa, né? Não adianta escolher só um fundo legal, mas que não tem a ver com a roupa. O que salva é sempre ter um fundo verde, né? Verde que eu digo, é mata, essas coisas, é sempre ok. Mas se a gente consegue, por exemplo, aqui, ó, tem um grafismo, né? Tem a casa de fundo, eu acho que talvez fique legal. Vou experimentar aqui. Cadê o Noni? Vem cá, Nini. Você quer fazer uma com ele, assim? Eu quero, ele é ótimo. Fala que sai de manhã assim, né? Cachorro. Noni, participação ativa. Vai fazer um tum-tum. Ah, tira assim, ó. Vem na frente. Obrigada. O Noni é muito maravilhoso, gente. Que maneiro. Ai, que gracinha. Ficou descontraído, né? Ficou. Tão bonito, vem aqui no meu tolo pra fazer uma fechadinha rapidinho. Nhonho, sacanagem. Noni, Nhoninho. Fechamos como eu quiser. Noninho. Fechamos como eu quiser. Noni, sorri. Ela prova porque tava muita sombra no olho. Tem que ir clicando até achar a pose ideal. Porque às vezes você vai mudando, né? Você é assim, você faz uma expressão, outra, não sei o que. Aí tem uma que é essa. E o ideal. Isso, faz assim, faz no cabelo assim. Olha pro cabelo, faz o movimento mesmo. Até agora eu tava usando 35mm. Mas agora eu vou usar 50, que é mais próximo do olhar humano. Look 1, feito. Então é o seguinte, a primeira coisa que você tem que fazer quando for fazer fotos é olhar o lugar. A locação pode ser o quê? Pode ser uma porta, pode ser um grafismo. A foto, você tem que pensar no que é coerente. Eu tenho que pensar num fundo que seja mais neutro se eu for usar uma roupa estampada. Se a gente usar uma roupa mais lisa, a gente pode ter um fundo que chame um pouco mais... que tenha um pouco mais de cor e tal. Você acha a locação, coloca a modelo ali e vai clicando, vai mudar de pose e tudo mais. Por quê? Não existe a foto certa. Esse clique, essa pose é certa. Você vai encontrando na medida que você vai fazendo, você escolher a melhor expressão da pessoa, a melhor luz, e você vai girando a pessoa e é isso aí. Vamos fazer ali, ó. Aqui, ó. Abraça a árvore, tipo uma mãe, assim, sabe? Tipo ser gay, vocês conhecem? Gostei de ser que você fez olhando pra cá. Andando naquela direção. Eu já fiz alguns retratos da Ângela, mas hoje o objetivo é fazer look. E é pra postar nas redes sociais, então eu tô fazendo mais esse formato aqui, que é pra postar a foto assim. Como é pra Instagram, Facebook. De certa forma, mais simples, né? Não tem muito mistério. Então a luz tem que estar boa. Como tá nublado, dependendo do lado que ela olha, pode dar muita sombra no olho. Então eu fico mandando ela olhar pro lado, já a luz tá vindo, pra não ficar com essa sombra assim. Se a gente ela faz assim, fica com muita sombra, enfim. Hoje tá sendo uma sessão mais simples, mas é por causa
do objetivo que a gente tem. Se fosse fazer uma coisa mais retrato, por exemplo, eu utilizaria mais as folhas das árvores, focaria mais no rosto, eu gosto mais disso. Mas como é só para pegar o corpo inteiro, a gente tem que pensar na composição como um todo. Tem que pensar no enquadramento mais como um molde para o meu objetivo, que é a roupa. Tem que chamar bastante atenção para a roupa. Então o fundo não pode chamar tanta atenção, tem que ser mais neutro. Vocês estão fazendo um de fotógrafo, tem que fazer um de modelo. O que precisa fazer ao mesmo tempo para fotografar? Podia falar. Preste atenção no seu sorriso. Preste atenção também se você não está franzindo a testa. Repara se você não está com papada. Nisso você tem que ver se a sua postura está correta, porque se ela não estiver correta, sua barriga fica grande. Mas mesmo com a postura correta, se você não prender a barriga, ela fica grande. Nesse caso, se você fizer assim, é muita coisa. É muita coisa. E às vezes cara, é um pequeno movimento, é uma pequena... E é interessante porque cada um tem um jeito assim de... Não existe uma forma certa pra uma modelo. Você tem que observar qual é o movimento que a pessoa fica mais natural. Às vezes eu fico olhando a Angela, ela faz uma coisa e fala, repete isso aí. É a hora que eu não tô aqui. Eu tô pensando em outra coisa no mundo. Geralmente as melhores fotos são na hora que a pessoa não tá pensando. O ideal é a gente partir de um ponto e aí ficar fotografando até a pessoa dar uma relaxada. Gostei. Ah, eu vou pela manhã. Semana que vem tem mais? Semana que vem tem mais. Então é isso, gente. Hoje foi só um ensaio curtinho. Foram apenas 3 fotos que a gente precisa fazer. 3 looks. Dá tchau pra Angela. Aquela que entrou no carro, não sai nunca mais. Esse aqui é o Davi, ele fica só de... Motorista, filho. Motorista. Sou Uber. Dá tchau. Gente, muito obrigada. Vai dar tchau, baby. É o Uber. Tá isso, gente. Até amanhã. Até amanhã e até a próxima.